Fala galera, como é que vocês estão? Tudo beleza? Eu espero que todos estejam muito bem. Para aqueles que não me conhecem, muito prazer. Eu sou o Jonathan Wesley e esse é mais um vídeo aqui do canal. Pois bem, galera, estamos aqui em Pernambuco ainda, né? Vocês vê o carrão do Dudu decorado, o meu também. Eu já estou com carga predestinada para carregar lá em Olinda. Acho que é Olinda que eu vou carregar. Vou carregar lá para Capital da Fumaça. Já o Du vai subir para Roraima, lá para Mossoró, Rio Grande do Norte, Mossoró lá, para carregar sal para Minas Gerais. E agora estamos desapartando aqui, como prometido para vocês. Vamos trocar uma ideia com a Kátia ali, vamos se despedir aqui. Vocês, sei que muitos acompanharam aí o Instagram, os stories, a gente tava zoando, a gente ficou aí mais uma semana viajando junto, né? Deu pra curtir bastante, deu pra conhecer eles ali, bacana. Deu pra aproveitar, tomar café, filar boia na casa deles, que é o que a gente faz de melhor. Então, agora é hora de a gente voltar ao show em carreira solo. Vai chorar? Fala galera, já tô chorando. Tá chorando já, gente. Tá triste? É, fazer o quê, né? Dá um abraço aqui então. Dá um abração. Quase que como não sobe aqui na. Eu falei, já hoje eu tava conversando com um colega ali. E eu falei, quando o Du vai tomar banho, não só o Du, como a Kátia, eles têm que lavar o braço assim, ó. Só abrindo um pouquinho, porque se fazer assim, pum, Jesus arrebata na hora, só fica a roupa só. Que pensa num povo de gente boa, meu Deus do céu. Eu acho que eu dei até uma engordada andando com os dois aí, porque comida, toda hora aí ele serrava um café, serrava um almoço, um café da tarde, uma janta e por aí vai. Deu pra aproveitar bastante, tive a oportunidade aí de conhecer essas duas figuras maravilhosas. A nossa Cristal de primeira viagem, que ficou figurinha carimbada aí, o Duzão aí. E agora vai subir lá pro Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte agora, carregar um salzinho. A Kátia já tava triste de ficar aqui, vai subir pro mais calor ainda. Mais quente. Agora eu vou sofrer mais. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. Eu vi você colocou um chinelinho cor-de-rosa ali. O que você quer dizer com aquele chinelinho cor-de-rosa? Você não era pra ter falado, não, ué. Ah, não? Não. Ah. De jeito nenhum. Era pro segredo. Pessoal, sabe que é o problema desse caneiro? Tudo que o Vorveiro ligasse com remédio, o escaneiro usa de maquiagem. Sim, com certeza. Ele economiza pra comprar maquiagem, ou não é? É, o chinelinho que é da esposa, não é meu não, é selhado, você acha que é meu? Ah! Da esposa. Sim, claro. Rapaz. Nem mostra um negócio desse, mano. Já tô com a camisa aqui, tipo, da Carmiranda aqui, você imagina. Olha. Olha o braço, parece Carmiranda. Pessoal, como diz, rapadura é doce, mas não é mole não. Vou ter que liberar os dois, eu também tenho que acelerar lá pra carregar. Cristal, fala pra nós, nesses últimos dias aí, né, como foi tua primeira viagem pra cá. Primeira coisa, gostou do Nordeste? Ó, é gostoso, mas é quente demais. Você prefere o frio? Eu prefiro, mil vezes o frio. Eu já não gosto do calor, né? Aqui eu tô sofrendo demais. Tava falando pra ele agora. E aí ele falou que lá pra ir do Rio Grande do Norte é mais quente ainda. Eu falei, pronto. É, o Rio Grande do Norte, o dia que nós estava lá, e nós carregamos no mesmo lugar, lá na Norsal, no mesmo lugar que vocês estão indo. É muito quente. Muito, muito quente mesmo. É. Prós e contras, e aí? Bom, essa é uma semana aí. Você, como primeira viajante, primeira viagem aí, você. Quais são as sugestões, se você tiver alguma sugestão, alguma dica para passar para os cristais? O que você tem a dizer sobre o banheiro, sobre os lugares que você parou, conheceu? A maior estrutura, os melhores lugares, assim, teve estrutura, não teve estrutura? O que você me diz? Ó, teve lugares que a gente não tinha nem banheiro para as mulheres, né? A gente tinha que usar o masculino, vocês tinham que ficar na porta pra gente poder entrar, tomar banho, usar o banheiro. Aí teve lugares que tinha o banheiro, que nem esse último que a gente foi, né? Posto Pichulau. É. Meu, tem a estrutura monstra lá, ali, né? É, top. Só que assim, eu
capena de tudo é a água lá, que todo dia tarde acaba, né? É porque tem um lugar novo lá, um banheiro novo, daí o rapaz, ontem eu perguntei pra ele, disse que é a caixa d'água que não vence. Que não vence. Não vence. É, deve ser, acho que eles não calcularam muito bem. Mas assim, quem quiser pode ir tranquila, é gostoso, eu gostei, mas você tem que ter opinião. Não adianta você ir achando que vai ser fácil também. Mar de Rosa? É, porque não é. Como eu falei, tem lugares que a gente não consegue nem entrar no banheiro. Tem banheiros muito sujos. Dá até medo às vezes você entrar e querer tomar um banho e ainda acaba pegando uma doença ainda. Mas é gostoso. É gostoso. Eu gostei. Eu falo pra vocês trazerem as coisinhas de vocês certinho, deixar tudo direitinho, remédio. E não tem dessa que não pode se maquiar, não pode se arrumar. Pode. Tem secador, a gente traz o secador nosso, óbvio, né? Tem o banheiro que tem tomada, a gente usou, eu usei duas vezes o secador. Tranquilo. Teve que compartilhar a maquiagem com o Du compartilhou a maquiagem com você comigo, ou você? Ele que compartilhou a dele comigo, porque eu esqueci a minha em casa. Então aí ele. Mas ele usa mais fraquinha, né? É porque ele já é mais moreninho, né? Então ele não precisa de muito. Eu já sou mais branquinha, então eu preciso de mais. Eu falo porque essas manchinhas aqui, alguns anos atrás eu não tinha. Eu até gosto de ter elas, que assim eu posso usar meu pó de arroz. Que daí esconde, sim, né? Só que a Jéssica tem a pele mais branca que eu, né? Aí eu sou mais pertinho, aí não dá. Né? Tem que comprar o meu, não dá pra usar assim. Cliente! Hoje nós estamos num cliente muito bom. Sim. Uma estrutura muito bacana no Atacadão, né? Sim. Você é bem cliente. Bom, embora que você foi o quê? Dois? Os dois só. Dois. Os dois você conseguiu entrar? Não? Não, os dois eu entrei. Normal. Os dois você entrou? Uhum. Ah, é que foi de Jandira. E aí da Nestlé não dava pra entrar. Mas aí eu fui pra casa. Foi pra casa. E aí depois que eu vim pra cá. Porque eles moram em Pirassununga, galera. E a gente carregou lá em Cordeirópolis, então é. Aí um é pulo. Pertinho, aí eu fui pra casa. Mas tamo aí. Gostou do cargueiro ali? Gostei, da sua casa. Ela tava olhando ali o nosso barraquinho ali. A casa dele. Ah, tava inversor, as coisinhas nossas ali, né? A Jéssica mostrou pra você lá pra ele. Vai querer também? A panela eu já tenho já. Agora que a gente precisa é o inversor, né? Pra colocar. Geladeira, graças a Deus a gente conseguiu. Galera, se eu não vou mostrar dentro da minha casa, é o seguinte, tem muita coisa espalhada ali que não Zorba. Pode ser mostrada. É Zorba? Rosa de preferência, então. Deixa pra próxima. Sim. Porque eu imagino o Du arrumadinho, maquiado, vestido não, né? Vestido não. Vestidinho rosa, tem ali. Tem também. Mas é dela. É dela. Sim. A gente acredita. A gente acredita, galera. Bom, Kátia, vai vir, vai continuar viajando? Bom. Ou pensa em pular fora? Não, eu vou ainda terminar essa viagem, né, que eu falei pra ele. Aí eu vou parar em casa um pouco. Falei que a hora que ele for pro sul eu vou. Agora se vier aqui pro Nordeste de novo, nesse calor eu acho que eu não venho mais não. Não vou me arriscar. Agora uma coisa, ajuda aqui, Du. Nós vamos falar uma coisa bem pra vocês. A Kátia como viajante na primeira viagem, cristal de primeira viagem. O Du como já tem anos de experiência. A gente comentou aquele dia na beira-mar. A gente chegamos aqui, tava com um agendamento para dois dias ainda. Acho que um ou dois dias que a gente ficou parado. E assim... Ontem eu tava deitado lá no posto Pichulau, tem uma espreguiçadeira, quatro televisão smart, 4K, lugar pra lavar roupa, tinha estrutura monstra mesmo. E aí eu tava deitado e eu pensando assim, cara, eu tô aqui deitado, ganhando pra mim tá deitado, fui pro caminhão, dormi, eles tiveram que me acordar, que senão eu tava dormindo até agora. E aí eu falei assim, eu até comentei quando eu falei assim, quantas pessoas, de forma alguma, gente, de forma alguma, que eu tô querendo dizer assim que nosso profissional é melhor. Não, não. Mas o que eu quero dizer, quantas pessoas que tem que, ó, ralar bastante, dia e noite, às vezes assim, trabalhando de domingo a domingo, né? Pra ganhar um dinheirinho. E nós, evidentemente que a gente tem que ralar bastante também, que a nossa realidade talvez seja diferente de você aí, pequeno gafanhoto, vale lembrar isso. Mas a gente tem a mordomia de parar pra comer. Dormir, né? A gente tava assistindo televisão, assistir um vídeo, vai dormir,
né? Dá pra aproveitar, fomos na praia, né? Sim, fomos lá pra praia. Praias ali, né? A Kátia saboreou as comidas. O que é aquela coisa que você comeu lá, mano? Caldeirada de frutos do mar. Caldeirada. Delícia, meu Deus, muito bom. O bolo de rolo que a gente comeu. O bolo de rolo. De rolo, tá? Bolo de rolo. É, não vai querer misturar as coisas aí. Não mistura, não. Não vai querer misturar as coisas, que daí vai ficar complicado. É. Então assim, galera, a vida na estrada, evidentemente, que não é um mar de rosas. Como a Kátia mesmo disse, né? Tem seus pós e tem os seus contras. A gente tenta tirar mais pro lado pós. Porque se a gente for só o lado negativo das coisas, não sairia de casa, né? Mas em qualquer lugar, né? Não é só aqui, não. É, você mesmo trabalhou muitos anos de contabilidade, né? Sim. Tinha os perrengues, né? Sim, demais, demais. Só que uns perrengues diferentes, mas tem... Assim, o que você cansa lá da cabeça, que você não cansa nada disso, né? Você cansa mais o físico. Mas é que nem você tava falando, se eu dependesse do meu salário que eu ganhava para poder juntar, pra gente poder guardar um dinheiro pra gente poder fazer uma viagem dessa, a gente não ia conseguir. A gente foi na beira-mar, galera. Tava eu, o Eduardo, a Kátia e o Mato Grosso do Sul. Do Sul. O Marcos. A Marcos, se você ver esse vídeo aí, ele é nosso seguidor desde 2020, ele falou? 2021, que foi quando eu entrei na Grau. E ele falou que é nosso seguidor, a gente ficou impressionado com a beleza do rapaz. Ai, é todo ciclo. Todo ciclo. Ele falou, uma coisa que ele falou que eu entrou para um ouvido e saiu para o outro, e quando eu não escutei, que ele falou que ele achou que eu era maior. Mais e ele alto. Viu mais alto. E aí ele viu que eu não sou tão alto assim. Mas em compensação, eu sou mais bonito. É, eu sei, galera, eu sei. Todo mundo diz que, assim, ó, de perfil, CR7, né, galera? C6. Meu primo, meu. Pelo tchau, passarinho comigo no interior do Paraná lá. Galera, a gente foi lá, a gente curtiu. Foi um dia bacana, um final de tarde bacana. A gente foi, comeu, bebeu, beira-mar, curtimos, damos risada, conversamos, podemos conhecer mais um aos outros, né? Nós aqui como casal, o Mato Grosso do Sul, né? O Marcos. Por que o Mato Grosso do Sul, galera? Porque ele é do Mato Grosso. E a gente falou, ô, Mato Grosso. Ele, não, Mato Grosso do Sul. Assim, da mesma forma que eu sou paranaense, falou gaúcho. Eu falo, não sou gaúcho, eu sou paranaense. Mas não porque eu tenho alguma coisa contra. Muito pelo contrário, eu tenho muito orgulho da região nossa ali do Sul, né? Mas tem esse paradigma, né? Que a gente zoa aqui. Vem pra cima, todo mundo do Sul é gaúcho. Não. Tem o paranaense, o Catarina, que deve se misturar, e daí tem o gaúcho. Mas a gente tem um carinho especial por cada um de vocês. Galera, a gente queria agradecer o carinho de cada um, né? Cada um que comentou os stories. O Eduardo é o blogueirinho da Marvel. Muita gente aí curtiu. Gente, eu não tô falando isso porque eu tô na frente deles, porque evidentemente não vai ser a primeira também. Acredito que não vai ser a última vez que a gente vai se ver. A gente vai se ver muitas e muitas vezes. Dá uma separada agora, tá ficando muito junto, é bem perigoso. É. Daí a gente começa a se descobrir aí. É. Já que a gente duvida a masculinidade da gente. Então tem que ficar um pouquinho meio longe, né? E dois. Vamos lá. Dois escaneiros. É. Daqui a pouco tá que nem o. Tá. Só. Uhum. Como é que é o nome? A Carmen. Carmen Miranda? Carmen Miranda. Não é ela que quer. Como é que é? O tico tico cá, o tico tico lá. Mas é isso, pessoal. A vida na estrada, ela não é um conto de fadas. Mas tudo na vida tem seus pós e tem seu contra. Você pequeno, pequena gafanhoto, você cristal que queira conhecer o mundo, dê essa oportunidade a si mesmo. Dê essa oportunidade de vir conhecer, de vir curtir. Você não vai saber se vai curtir ou não. Tem pessoas, evidentemente, que é mais enjoada. De repente se enjoa com a viagem, um percurso maior. Como a Kátia não gosta tanto do calor, gosta mais do frio. Outros não gostam do frio, gostam do calor. Mas se deu a oportunidade, se deu o luxo de vir conhecer, curtir uma praia, conhecer um rio, sei lá, conhecer um passeio turístico. E você pequeno gafanhoto, quando trazer tua cristal, não seja mão de vaca, né? Dessa vida a gente não leva nada. Vai curtir, vai aproveitar. Conta. Empurra o boleto para mais uns 30 dias aí, vai pagar os juros? Puba! Ó, uma coisa eu digo para vocês, e eu sempre digo isso para todo mundo que eu troco ideia. Isso é dinheiro que a gente tem na conta, é dinheiro, é papel.
Isso é riqueza. A gente está com um momento em família, em amigos, está com pessoas especiais. Isso é a maior riqueza da vida da gente. A gente não vai levar nada nesse mundo, a gente só vai deixar o nosso legado, as nossas ideias, o nosso jeito, né? Então, dê o luxo de aproveitar, tá? Não seja escravo do teu trabalho. Nós não somos escravos do nosso trabalho, né? A gente consegue curtir, aproveitar, né? Fazer tudo o que tem que fazer e, claro, com muito profissionalismo, sempre cumprindo nossas obrigações, mas aproveitando também as oportunidades que a nossa profissão elas oferece, né? Pra gente, né? Então, é isso. Indica pra galera vir então, Kátia. Com certeza. Du? Com certeza. Venha. Venha curtir muito, gente. Venha aí, venha mesmo. De acordo, viu? Vamos que vamos. Só tem um porém. Se pegar uma Scania. Não sei. Aí não pegar aquela lá. Um tanto quanto másculo. Aí com M maiúsculo. É, nessa não, gente. O blogueirinho, ó, eu vou propor uma coisa pra vocês. Uma coisa pros dois aqui, ó. Galera, esses dois aqui, eu vou fazer a cabeça deles. Pra Kátia, criar um perfil de casal pro Insta. Aí os dois vão postar coisas rotineiras do dia a dia, um stories. Não precisa se autofilmar como a gente tá fazendo aqui, se vocês tiverem com vergonha. Vai filmar ali. E aí vocês, pequenos gafanhotos, vocês deixam os comentários aqui se vocês topam. Aí vocês vão em peso lá e vão falar assim: ah, vim aqui pelo Jovem Carreteiro, vim pelo Jonathan aqui. E também deixa os comentários, porque eles acompanham a gente. Deixa seus comentários aqui se vocês gostaram da ideia. E a Kátia vai pensar na ideia, né, Kátia? Vou pensar. Com bastante carinho. Com carinho. Mas é isso, galera. Que Deus abençoe cada um de vocês. Curtam, compartilhem, se inscrevam. Deixem seus comentários, deixem sugestões. O que vocês. Eu tenho certeza que vocês gostaram aí do casal 10 e 10 aí, assim como a gente gostou. A Jéssica tá escondidinha lá, tá arrumando as coisas que nós vamos seguir viagem agora. Nós vamos apartar deles ali, daqui a pouco vai ter stories ali no Instagram. E é isso, que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau, galera. Um abraço. Até a próxima. Até mais, galera.